Pra variar, o Brasil tá uma zona. Isso não é surpresa pra ninguém. O povo discutindo quem tá certo e esquecendo que errou também. Não existe mais verdade. Cada dia somos menos semelhantes. Nosso ego e vaidade mostra ao mundo um povo burro e ignorante. Ó pátria amada, tá lascada, alguém nos salve. Brasil, acorde, ressuscite logo. Ainda há alguma esperança. Se não vencermos nossas diferenças, o diabo assumirá a liderança. Se lembrem que existe uma bandeira. Ela tremula só para um povo. Não representa esquerda nem direita. Somos a massa. Se juntem todos pra vencer essa trapaça. Enquanto não unir o que desuniu, não teremos Brasil.